Mais um vídeo do canal do Embaixador de Churrasco, espetinho de lombo com queijo. É uma prévia do que tem no curso de espetinho na prática do Embaixador de Churrasco. Vamos lá. Um lombinho. Aqui. Espetinho de bambu, ajeita na mão, essa é a manha, ó, ajeita na mão, pra ficar parelho. Pode colocar alho, molho de alho, e só sal e o queijo, como vamos fazer agora. Pode fazer com nuca, que é sobre a paleta, copa lombo, se quiser um espetinho mais gordo. Então é a parte acima do lombo, depois do entrecô, que seria o acém bovino, né? Então nós vamos para a churrasqueira. Só salgar, churrasqueira, e depois que estiver douradinho, vamos colocar o queijo. Aqui já não, ó. Aqui. Ajeitadinho, importante. Aqui. Só no sal. Churrasqueira, aí dá para fazer uma grelha em casa, dentro da churrasqueira, 10 minutinhos ao todo aqui, 1, 2, 10 minutinhos, passamos no queijo e trazemos para dar douradinha no queijo. Agora vai a parte do queijo. Depois é só dourar. Queijo parmesão, que vai dar o gostinho no lombo aqui. Agora é só dar uma douradinha no queijo e partir para o abraço. Só para dourar o queijinho. Vamos testar a temperatura. 1, 2. Deu. Perfeito. Não. Sente, ó, dá uma chegadinha. Lombo com queijo. Olha só, ó, sente cheiro. Bah, cheirinho do parmesão. Dá o like. Se inscreve. Tamo junto. Pegou?